Os seus dentes merecem a confiança dos profissionais da Clínica Odontológica Internacional. Desde medicina dentária geral, cirurgia e implantes, estética dentária, ortodontia e próteses. Oferecemos vantagens para clientes com convênio. Além da isenção de pagamento da consulta, desconto para os familiares e outros benefícios. Clínica Odontológica Internacional. A confiança e a qualidade no tratamento dos seus dentes.